As folhas deste jornal estão ainda bem vivas de sangue e de sonho. Vivas de tudo que faz parte de nós próprios. Mas que amanhã não serão mais do que papéis velhos. É nelas que o mundo se revê como um espelho deformado pelos homens. Participam do nosso destino, ajudam também a escrevê-lo. E são elas que acordam as sete colinas da cidade, nos pregões dos garotos dos jornais, que são os galos de Lisboa. O sol envergonhado não tarda. E quando surge, já cá estão na rua os que vão para o trabalho, alviçareiros como os pardais das árvores, em bandos apressados e que dão voz à cidade. Vêm das ruelas pasmadas de contrastes entre esta luz maravilhosa e o caserio cansado de séculos e de dor, e das avenidas onde o sol espirra como um rio dourado que conquistasse a liberdade. E o ritmo de Lisboa cresce, angustiado talvez, no apelo das sereias das fábricas e dos navios ancorados às muralhas, no frenesi do cais da ribeira e do repicar das ferramentas nos estaleiros, nos passos ligeiros dos que receiam chegar tarde, ou ainda na expressão inquieta dos que parecem perdidos no meio de tantos caminhos, onde o mal e o bem se cruzam como ramos nascidos da mesma árvore. Aqui é tão intensa a vida que o jornal lhe dedica noticiário à parte. É a minha secção. E só eu sei, muitas vezes, o que fica para além das linhas breves que dão um acontecimento que se julga vulgar. Esta, por exemplo, acompanhei-a bem de perto, vítima de acidente numa passagem de nível. Há acidentes todos os dias numa grande cidade e eu conheço muitos destes pequenos dramas. Habituei-me a gostar da cidade desde que vim para o jornal e sempre que posso, deixo-me andar por essa rua fora, um pouco à deriva, até me aproximar do Tejo, para onde Lisboa atira muita coisa que enjeita. É por isso que nos cais se sentem mais vivos os contrastes da vida, como se o passado e o futuro ali se encontrassem para uma viagem ignorada. Os rapazes sonham em partir, decorando nos olhos dos velhos marinheiros sem barco as rotas dessa viagem. Há mastros que parecem suplicar. Outros abrem os braços para o sol, como se quisessem prendê-lo e entregá-lo a estes vagabundos sem horizonte. Conheço a vida de muitos deles sem nunca lhes ter falado. Tantas vezes os tenho seguido para melhor os compreender. Também eles foram comparsas desta notícia de três linhas, que não dá nomes e parece um acontecimento vulgar. Foi aqui, encostado a este candeeiro, comecei a desvendar esse drama sem história. É possível que eu contá-lo, ponha nele alguma coisa da minha imaginação, traindo a realidade. Mas os homens, sempre que contam, formam os factos ao sabor da sua fantasia. Há precisamente 48 horas que tudo se precipitou. Eu já tinha visto mais vezes aquele rapaz que fora embarcadiço e agora fazia uma vida misteriosa. Chamavam-lhe por aqui o Meia-Lua. Era um desses homens que todos criámos e depois condenamos por não sermos capazes de arcar com as nossas culpas.
Era melhor que não tivessem vindo. A guarda fiscal anda com o olho em cima de mim. Temos que jogar tudo nesta altura. Mas sou eu que me arrisco. Negócios destes não aparecem todos os dias, homem. E se tu não queres? Parece que estás embaraçado. Não me atrapalhe com tão pouco. Já sabem que a vida para mim é uma coisa qualquer. Para se gastar como um par de sapatos. Já sabes. Se te apanharem, tu não conheces quem te entregou este embrulho, hein? Tens a pistola? Tenho. Bem, adeus. Já te disse no outro dia que não me aparecesses mais. Ou fazes agora serviço por conta da guarda fiscal? Não me julgues por ti. Queria pedir-te que fosses ver o nosso filho. Não tenho filhos. Se o visses, talvez mudasses de vida, Alfredo. Acaba-me com essa lenga-lenga do costume. Faço a vida que me apetece e que escolhi. E afinal faço eu se não negociar como tantos outros. O negócio é um trabalhinho limpo. Se outra as miséria é pior que a dos pobres. Tu bem o sentes. Por muito que queiras fingir, já não és o mesmo. Por isso te proibi que me procurasses. Acabou-se. E o nosso filho? Que nome lhe vais deixar? Nenhum. Não tenho filhos. Vem comigo, Alfredo. Podemos ainda recomeçar. Não, nada mais quero de ti. Tenho de raiva. Só agora? Sim, agora e sempre. Sabes bem que tenho as minhas dúvidas sobre aquela prisão. Só tu sabias. Eu? E essa gente que te acompanha agora? Se apareci metida nisto, foi porque julguei que era capaz de levar à tua antiga vida de marinheiro. Ainda penso que sim. Por isso vim hoje e virei todos os dias, mesmo que me ameaces. Faço pelo nosso filho, por ti também. Não queres vê-lo? Tenho a certeza de que ao pé dele, com a minha ajuda, serás capaz de dizer que não é essa gente que te não deixa. Tens razão. Não acredites no que te disse. Estava a brincar contigo. Preciso recomeçar a vida nova junto de ti e do nosso filho. Mas esses malditos não me deixam com o negócio. Amanhã mesmo hei de ir pôr tudo a limpo com eles. Mas guarda isto agora. Peço-te. É a última vez. Não vais perder-me agora, com certeza. Agora que eu estou disposto a regenerar-me. Cuidado, o guarda fiscal está a vigiar-nos. Vamos sorrir. Logo à noite parece que é para mudar-se o embrulho. É a última vez. Vai, anda.